Só um momento, só um momento, só um momento. Foi, felizmente foi. Estão me ouvindo agora? Felizmente. Problemas técnicos, rapaz. Na hora de entrar a live, que é isso? Faça-me o favor. Cheguei, cheguei. Estamos aí. Quem sabe faz ao vivo. Chegamos para a live, perde alguns visualizadores, mas daqui a pouco a galera volta. Boa noite a todos. Estamos juntos. Saudações alvinegras. Que canseira, rapadura é mole, é dura, mas não é mole. Ih, é doce, mas não é mole, não. Todo mundo aí já agora, Luiz Guilherme, Leonardo. Obrigado, galera. Desculpa aí, 7 minutos, porque problema técnico, cara, que não sei o que aconteceu com a máquina. É uma máquina nova, um computador novo. Aconteceu um problema aqui, travou a câmera, travou o som. Tive que reiniciar, mexer aqui em algumas coisas. Mas felizmente estamos aqui. O que ficou para trás, ficou para trás. Então vamos passar já aqui na galera. Boa noite, agora sim. Boa noite, saudações alvinegras. Vamos chegando aí. Tem muito assunto hoje. Pautinha, ó. CT para base, CEO contratando em breve dois diretores. O Canu conversando com o Internacional. O Rafael Carioca, vem ou não vem? Eu espero que não venha. O futebol aqui fora do município do Rio de Janeiro e de Niterói. E o PV também, para a gente falar como é o contrato do PV. Agora sim, a galera chegando aí. Estamos juntos. Vou passar aqui primeiro, como a gente sempre faz, né? Inicialmente, a gente troca aquela ideia com o chat e depois a gente entra nas pautas. Peço para que vocês já deixem o like, compartilhem a live também, compartilhem o canal Fabiano Bandeira, que está demorando a chegar aos 22 mil inscritos, galera. 22 mil. Tá aí o Dimas, boa noite, Rafael Carioca, fake não, fake porque tem o Rafael Carioca bom, meio campista do Tigres do México. Paulo Bete Gomes na área também, boa noite, saudações. Vinícius Silva aqui, ó, jogador lateral esquerdo que o Botafogo quer, é horroroso, Fabi, pois é, entre contratá-lo e ficar com PV, aí eu concordo, fica com PV. Amaral, boa noite, Fabi, galera alvinegra, Gilberto Bastos na área, e o Debrando, boa noite, Fabiano e amigos botafoguenses, boa noite, o Debrando. O Bruno Mota, boa noite, estamos junto, Bruno. Márcio Brasil, fala Fabi, boa live, irmão, bem-vindo, Márcio, estamos junto. Jamile na área, boa noite, Jamile, bem-vinda. Moacir Tardan, saudações alvinegras, bem-vindo. Thiago Dias, boa noite, Fabi. Qual a sua opinião sobre a diretoria alugar o Cefate? Com esse dinheiro não daria para dar um up em Marechal Hermes ou Caio Martins? Thiago, eu não sei exatamente qual dinheiro está sendo disponibilizado nessa negociação de aluguel do Botafogo com o Cefate. A família lá do Cefate é botafoguense, parece que o Tristão, ele é sócio proprietário, alguma coisa assim. Então, eu não sei qual dinheiro está envolvido nisso, se o dinheiro envolvido daria para arrumar Marechal Hermes ou Caio Martins. Mas Caio Martins continua com as categorias inferiores. O Cefate, por 2 anos, está alugado para o Sub-15, Sub-17 e Sub-20. Abaixo disso, Caio Martins. Depois eu vou falar mais sobre isso, vou ler a nota oficial do Botafogo. O Everson França aqui na área, o Rô também presente. Depois me fala, seremos roubados contra o VAR mesmo. Pior que não tem VAR, né? Ou melhor, vai ser roubado sem VAR? Espero que não seja roubado. Fala, Felipe Bessa, tamo junto. Bob Dias na área, boa noite, Luiz Guilherme, Leonardo Macedo, Vitor Miranda, treinador ontem botou atacante na direita, lateral na esquerda, zagueiro de volante, foi uma zona que comprometeu. Vitor, não é nem em defesa do Chamusca, mas eu já falei aqui no vídeo mais cedo e também na redação do Bandeira ao vivo de manhã. Chamusca foi obrigado a colocar um volante, como um zagueiro como volante e o lateral direito na lateral esquerda, porque jogadores saíram por conta da parte física. E não tinha reserva para lateral esquerda, nem para lateral direito, e nem para volante. Só tinha um reserva para essas três posições, só tinha o Kaique, que era um reserva do volante. Ele entrou no lugar do Friso, que saiu por conta da parte física. Quando machucou, sentiu o outro volante, o Zé Welison, já não tínhamos. Ele teve que botar o Gilvan e adiantar o Marcelo. Quando o lateral esquerdo, que era o PV, que é da base, saiu sentindo a parte física, ele teve que jogar o Jonathan para a esquerda e botar o Varley na direita, por falta de opção no banco. O Pedro Reis, boa noite. William BFR, boa noite. Rafael Galdino, salve, Fabi, tamo junto. Rafa, Renan Júnior chegou.
Bob Dias aqui, ó, passando para deixar o like, tamo junto, um abração aí para Bahia, Bob Dias, o Barriga do Barroca na área, boa noite, parceiro, tamo junto. O Helder aqui, ó, boa noite, Fabiano, o jogo está muito mais agradável de se ver sem o VAR, concorda? Concordo, o VAR só prejudicava o Botafogo, pelo menos agora o jogo não fica parado 200 minutos. Fala, Felipe Cruz, tá tudo bem? Tamo junto também. Cláudio Rodrigues na área, o Jaime, bem-vindo. O CEO já fez algo? Tá chegando agora e daqui a pouco nós vamos falar, porque o CEO, muito em breve, deve contratar dois diretores para o Botafogo. O Fogonete fez uma explanação boa sobre isso e eu vou colocar aqui para vocês, Jaime. Boa, Leonardo, chega mais aí, o Leonardo Macedo. Paulo César, Fabiano, Marco Antônio já acertou com o Botafogo? Botafogo ainda não anunciou, mas está bem perto. Gabriel Lourenço, boa noite, Fabi. Tem novidades sobre as melhorias estruturais e equipamentos do Newton Santos? Essas não tem. A diretoria passou algum cronograma em relação a isso? O Freelan falou sobre essa necessidade na matéria do GE. Falou, Gabriel, mas ainda não foi passado nada para a imprensa a respeito dessa condição. Rafael Moura, boa noite. Um abraço para você e para a galera de Muriaé. Barriga do Barroca na área, o Gilberto, não sei o que aconteceu, mas a culpa é do Marcelo. Boa, Elísio Ramos na área, boa noite, tamo junto. O Juninho Ribeiro, boa noite, Forum Bevenight, jogador sem comprometimento, vai continuar entregando se não tirar esse rapaz de lá, concordo plenamente, tem que sair o Marcelo, não dá mais. Maxson Borges, boa noite, Fabina, São Alvinegra, boa noite, Maxson. O Thiago Moura, boa noite, Fogo, fala irmão. Começou a live do Camisa 10 das lives, a live do Fabi, é só sucesso, né, gente? Ah, malandro, dá like aí, meu amigo Lopes, maravilha. Rapaz, o Lopes vai estar com TF amanhã, 18 horas, lá no canal do Pop Bola. O Barriga do Barroca aqui, o Cláudio Rodrigues. Também o Carlos Renato, sempre presente, estamos junto aí contigo. Douglas Barbosa na área também. Que isso, Douglas? Indo e vindo já? Quarta-feira o bicho é certo, isso aí. Gabriel Lourenço também aqui, o Pedro Reis presente, o Douglas 3-2 Botafogo na quarta, o Sérgio, parece que para o jogo contra o Botafogo, o time da Lagoa deve colocar um time misto, temos que ganhar misto, reserva, o titular feminino, masculino, sub-11, tem que ganhar tudo deles. O Williams, Chamusca tem culpa zero no resultado de ontem, a gente pode estar chateado, mas não nos esqueçamos, a Paçoca tem nome, Benevenuto. Mesmo com as trocas, o time continuou marcando o portador bem posicionado. André Varela, um banco fará muito bem ao Benevenuto. O Léo Souza, Rafinha ficou bolado com o Flamengo, está indo para o Botafogo, quem dera. Everton Muniz, fala praça, quando que o Benevenuto vai ser barrado? Espero que em breve. O Lucas França, hoje a notificação não chegou, então. Por isso que é bom ficar ligado aí. 8 horas já vem aqui pro canal que tem live. Vitor Miranda também, uma curiosidade. Lembra daqueles equipamentos da época do dentista que faziam luz artificial no gramado do Newton Santos? Que fim levou? O gramado tá ruinzinho. Eu não sei que fim levou, mas muita coisa foi mexida lá no Newton Santos. Isso eu tenho certeza. O gramado do estádio principal, ele não tá bonito, mas ele tá bom. Foi até elogiado pelo técnico do feminino. Ele está bom porque justamente essa condição de um gramado feio é por conta de um tratamento para que a grama aguente e suporte a temporada. Então faz um tratamento, o gramado fica feio, mas ele não está ruim, não. Pelo menos neste momento, não. Flávio Martins na área também aqui presente. Tem que ganhar até disputa de cuspe. Isso aí, Douglas. Thiago Moura, meu Deus, Lopes com TF, duas carecas reluzentes. Vou baixar o brilho da TV para não dar erro. Olha o Jairo aí, boa noite. O Peterson também. A culpa do empate não é só do Benevenuto, é de quem perdeu os gols. Peterson, a culpa do empate é do Benevenuto, é de quem perdeu os gols, é de quem se posicionou mal, é de quem não marcou na área o escanteio gerado pelo Benevenuto. O problema do Benevenuto em relação a todos esses é que ele é recorrente. Esse é o grande problema, é reincidente, na verdade. Pingou. Botafogo!
Muito obrigado aí ao Vitor Miranda, não deixou o comentário, mas pingou, pingou, e é isso que importa. Valeu, Vitor, obrigado. Faça como o Vitor, deixa o like, tenho certeza que o Vitor deixou. Manda o seu superchat e ou o seu Pix. Tem muitos assuntos aqui hoje, a galera está chegando e a gente vai esquentando a live aqui, ó, com o Sérgio, 2-1 Botafogo no Flamengo. Maria de Fátima, boa noite. Inter de olho no Canu, será que vai ter bala na agulha para levar? Botafogo não pode vender barato. Eu não acredito que o Inter tenha essa bala toda para levar o Canu. Não acredito mesmo. Léo Souza, Benevenuto está indo para o iFood. Cláudio Rodrigues, Botafogo pode perder para todo mundo, menos para o Flamengo. William Compras, boa noite. Tem que vencer o time da Praia do Pinto. É isso aí. O William BFR, eu quero mais que o Benevenuto vaze do Botafogo para ontem. Júlio Matos, boa noite. Não teria sido mais fácil colocar o zagueiro direito na lateral esquerda? Porque, ô Júlio, quem é mais constante na lateral esquerda é o Jonathan. Quando ele chegou ao Botafogo, ele até me respondeu sobre isso. Ele falou que joga na lateral esquerda também. Então, ali, colocando o zagueiro, é improviso geral. O Jonathan não, ele já está mais adaptado que os outros. Barriga do Barroca aqui, o William compra também. A culpa é também do Chamusca, tirou o fraco do Benevenuto do lugar. Uma zaga que não sofria gol há 4 jogos. Então, é porque ele botou o único zagueiro que tinha jogado de volante como volante, entende? O único ali que uma vez na vida jogou como volante foi o Benevenuto, ele botou. O único ali que uma vez na vida jogou de lateral esquerdo foi o Jonathan, ele botou. Mas mesmo assim o Benevenuto fez besteira como sempre vem fazendo. O Elias, boa noite, Fabiano. O Inter fez uma proposta ao Botafogo por Canu. Será que ele sai? Não sei. Não acredito que o Inter tenha essa força hoje, mas vamos ver. Paulo César, Botafogo 2-1 no Flamengo. Léo Souza, o Carli pode jogar na quarta? Tem que chegar o documento da Associação de Futebol Argentino. É a única coisa que falta. É o documento que vem da Argentina. O Botafogo já fez a parte dele. Não acredito em titularidade do Carli, no máximo um banco. Seria importante ter o Carli no banco para um jogo contra o Flamengo. Sérgio, a zaga do Botafogo tem que ser Gilvan e Canu. Eu concordo. E o Paulo César, o Inter não tem dinheiro para tirar o Canu do Botafogo. Acharam caro. Saudações alvinegras, Ian Felipe. Galera, olha só. Primeiro ponto, CT da base. O Botafogo agora fechou, de fato, um aluguel do Cefate. O Botafogo já jogava lá e agora vai utilizar toda a estrutura para o Sub-15, para o Sub-17, para o Sub-20. Durante 2 anos, o CT está alugado para o Botafogo jogar e treinar no Cefat em Niterói. Tá certo? Então, vamos botar na tela aí. Tá aí a notícia do próprio Botafogo hoje, ó, melhora contínua. A responsável pelo Cefat, do seu lado esquerdo, é o Tiano, gerente da base, do seu lado direito, do Césio Melo, presidente do Botafogo. Com o intuito de oferecer uma estrutura de alto nível para a formação de jovens talentos na base, Botafogo firmou na tarde desta segunda-feira, 22 de março, acordo com o Cefat, Centro de Formação de Atletas Tropes, que prevê o aluguel das instalações do espaço para a realização das atividades das categorias sub-15, 17 e 20. Em reunião realizada na sede General Severiano, o presidente do Césio Melo, acompanhado pelo gerente da base, Tiano Gomes, assinou o contrato da nova casa da base alvinegra. Toda a estrutura do CT, e eu vou falar para vocês qual é a estrutura, estará à disposição para o uso da garotada. O vínculo é inicialmente de 2 anos. O estádio de Caio Martins seguirá sendo utilizado pelas categorias menores. Aqui vem a fala do presidente. Oferecer a melhor estrutura para os nossos jovens talentos é um esforço permanente da gestão. O Cefat é reconhecido pelo nível de excelência. Estamos convictos de que os impactos de mudança no desenvolvimento dos atletas serão imediatos. Com aspas, o gerente da base, o Tiano. É uma enorme felicidade para a gente anunciar o Cefat como centro de treinamento para a base. É um local que possui uma estrutura de alto nível e vai nos dar um salto de qualidade na formação de atletas, além de já possuir uma identidade conosco. Agradeço todo o empenho da diretoria, nos deu suporte. Vamos entregar os atletas no melhor nível do futebol profissional. Parceiro de anos do glorioso Cefat Tropes, está localizado em Várzea das Moças, em Niterói.
já recebeu a equipe profissional do Alvinegro em duas ocasiões. Matheus Nascimento, atacante da equipe profissional de apenas 17 anos, convocado constantemente para as seleções de base, deu os primeiros chutes por lá e é um exemplo de sucesso oriundo da parceria. O Cefat, gerido pela coordenadora do Tropis, Vanessa Tristão, o Cefat ocupa cerca de 80 mil metros quadrados. Três campos de futebol, sendo dois com as dimensões oficiais estabelecidas pela FIFA, e um campo de aquecimento, além de uma infraestrutura especialmente implantada para oferecer as melhores condições de preparação. Uma série de comodidades, como piscina, caixa de areia, arquibancada para 1.000 pessoas, academia, sala de imprensa, gerador de emergência, estacionamento privativo e para convidados, estão disponíveis no local. E agora que a estrutura do Cefat, ó, que é essa que está aqui na foto, a estrutura que é... Está aqui, ó, a estrutura do Cefat. Dois campos oficiais, 105 por 68, um com grama Esmeraldas e outro com grama Bermuda Celebration. Um campo com grama Bermuda Celebration, seis vestiários, sala multimídia, salão para fisioterapia e ou musculação, piscina, área de churrasqueira, 17 suítes climatizadas para até 4 pessoas, 6 suítes para até 2 pessoas. Área de convivência de 280 metros quadrados, cozinha industrial, lavanderia, caixa de areia, estacionamento, mezanino para filmagem nos dois campos oficiais, arquibancada coberta, bar para o público, banheiros para o público. Está aí uma baita estrutura, então, do Cefat, fechada para as categorias de base. Tá bom, galera? O Botafogo, por 2 anos agora, aproveitando a estrutura também para treinamentos, todas as atividades da base, não só mais para os jogos. Pessoal, vou passar no chat agora. Deixa o like, compartilha aí o canal Fabiano Bandeira, se inscreva aqui, poucas inscrições recentemente. Contribua aí com o Pix, com o Superchat, para a gente botar as vinhetinhas. E vamos que vamos. O Felipe Dessa. Fábio mora em Niterói, Cefat fica longe até para quem mora em Niterói. Exatamente. Fica próximo de Itaipuaçu, mas te afirmo que também fica longe de Itaipuaçu. Pô, caramba. Caravela 018. Por enquanto, não tem nada de novidade sobre isso para os profissionais. Eu espero que tenhamos em breve. Hugo Amorim, boa noite. Saudações alvinegras, bem-vindo. Marco Antônio, boa noite. Jogadores do meio campo para frente têm que fazer gol quando tiver chance. Marcelo é bom zagueiro na sua. Se errou, já como meio-campista, ponha na conta do técnico. Marco, não dá para botar na conta do técnico. O Botafogo não tinha opção no banco. Saíram dois volantes machucados e não tinha opção no banco. Não dá para botar na conta do técnico, que não é da conta dele. E o Marcelo vem errando em todos os jogos. Não errou nos 3 jogos iniciais dessa temporada. Mas ano passado errou em todos praticamente. Claudinei, fala Fabi, beleza? Saudações alvinegras. Léo Souza, Canu ofuscou o Benevenuto? Muito melhor hoje, muito melhor. Cavanhaque do Fabiano Bandeira. Que pena que o profissional não vai contar com uma estrutura dessas. Imagina o Gatito com uma baita caixa de areia. Pô, qual é, cara? Ai, meu Deus do céu. Caramba. Espera aí, gente. Apuração rápida aqui. Ah, apuração rápida aqui sobre 2 jogadores do Botafogo, antes da gente continuar no Cefat. O Guilherme Santos segue na transição, já está no campo. Está na transição, treinando com bola, pode voltar em breve. Pedro Castro segue tratando. A lesão do Pedro Castro não é tão simples. É só isso que a gente tem. Segue um tratamento conservador, mas a lesão não é tão simples. Então não temos prazo para o Pedro Castro voltar ao Botafogo, ele que vem sendo importante, ou pelo menos vinha sendo importante. Apurei agora, durante a live, eu mandei uma mensagem aqui antes e consegui isso para vocês durante a live. Pedro Castro, então, por enquanto, sem prazo para retorno, lesão não é simples. O Sérgio está por aqui, fora Benevenuto. Hudson Pereira, bem-vindo, meu amigo. O Ricardo, excelente notícia do Cefat. Léo Souza na área. O Jaime aqui, like, galera, por favor. Paulo César, Fabiano, tem canal dizendo que o Benevenuto vai sair, é verdade?
É, eu vi o Gigante Glorioso afirmando isso, e tem apuração de outros amigos, além da galera do Gigante Glorioso, que é fera demais, também dando conta de que o Marcelo pode sair a qualquer momento. Então, eu não me surpreenderia se saísse, não. Para quem está chegando agora, o que está na tela é a estrutura do Cefat, nova casa do Sub-15, 17 e 20 para treinamento, todas as atividades, incluindo jogos. O Rony pediria o Nonato e 13 milhões pelo Canu, porque o Nonato é muito bom jogador. Felipe Cruz, será que é esse o problema? Não sei. O Sérgio, o Carlos é um bom reserva. O Marlon, boa noite, Fabiano. Posse de caldo, um abraço aí, quarto bicho é certo. Felipe Cruz, Fabi, uma vez você comentou do Campo General Severiano ser em cima do shopping. E com isso, o gramado ser duro e prejudicar. Percebi que o gramado de aquecimento do Nilton é em cima do estacionamento. Obrigado, Felipe, por ter notado isso aí exatamente. Entendeu a estrutura, o que a gente fala? É o mesmo erro. É o mesmo erro. Botafogo carece de estrutura. Eu venho falando aqui, não dá para ficar treinando em campo anexo. Barriga do Barroco, ó, eu vou de Colombina Alvinegra, que isso. Ian, saudações. O Paulo, Fabiano, o Inter não tem dinheiro para tirar o Canu. Isso aí. Deixa eu descer aqui mais um pouco. Felipe Osório, dupla de zagueiros é preciso mesclar experiência com juventude. Maria, Zé Gatinha, acertou feio Pedro Castro, hein? Pois é, cara, que coisa. Os Louquitos, boa noite, cheguei agora, perdi algo? Perdeu eu lendo a notícia do Cefat. Perdeu eu lendo a notícia do Cefat, mas a estrutura tá aí. Tá aí para vocês darem uma olhada. O Sub-15, 17 e 20 vão treinar por lá. E agora, quem chegou antes já viu eu falando que o Pedro Castro segue tratando e a lesão dele não é simples. Os Louquitos, boa noite. O Léo Souza, Jonathan Lateral, que foi do Furacão, ainda nada sobre ele. Maurides foi fake. Léo, não posso falar que uma outra notícia foi fake, mas por enquanto não tem mais nada. Eu gostaria, pelo que eu vi, eu passei a gostar do Maurides, mas vamos ver. Por enquanto não saiu mais nada em lugar algum. Mas o Botafogo também não negou. O Cavanhaque, se lesão importante, é lesão de terno, que seria uma lesão considerável. Ah, essa eu vou pensar com mais calma depois, hein? O Cavanhaque. Juninho, não gostei do 11 inicial ontem. Sinceramente, não vi com bons olhos entrar com três volantes, tendo Felipe Ferreira e o Cezinha de meias. Talvez contra a Porcada, um esquema bem treinado para contra-atacar. Tá aí o Euclimar, boa noite, Fabio. Ronald. Ronald, eu vou tentar saber depois também. Boa, eu não consegui pegar essa do Ronald, vou tentar. Tá, mas Cefat será muito bom para a base. O Léo Souza também aqui. Hugo Amorim, Fogão Net, Record anuncia a transmissão de Botafogo e Flamengo quarta-feira para 14 estados. Vamos ver o que vai acontecer isso aí. William Compras aqui na área. Qual o motivo de tirar o melhor jogador nosso? Friso, não dá para entender. Foi parte física. Ontem só não saiu por parte física o Babi. O resto foi tudo parte física, gente. Boa noite, Tamas. Boa noite, mãe. Mariângela Bandeira na área. Estamos aí. Seguinte, galera. CEO do Botafogo deve anunciar em breve dois diretores para o clube. Botafogo deve anunciar dois diretores em breve. Olha, saiu agora há pouco. Durceso avisou que só vende o Canu, alvo do Internacional, por 16 milhões e meio. Está no Fogão Net também. Só por 16 milhões e meio. Mas antes da gente falar isso, o Jorge Braga deve anunciar dois diretores. E é importante isso para o Botafogo, galera. Daqui a pouco nós vamos falar de jogadores. Novo CEO do Botafogo, Jorge Braga, deve nomear dois diretores para a gestão do presidente Durceso Melo. Boletim do CE apurou que um diretor de negócios e um diretor de CSC, vocês vão ver abaixo o que é isso, são os cargos que ainda estão disponíveis no organograma previsto. Pingou, já vou ler. Previsto pelo Botafogo. O presidente Durceso confirmou a coluna do Fogão Net
e os profissionais devem ser nomeados em breve. Como já diz o nome, a diretoria de negócios será responsável pela negociação de contratos como futuros acordos comerciais e com patrocinadores. Botafogo vai buscar patrocinadores com um profissional da área. Já o departamento de CSC, sigla para Centros de Serviços Compartilhados, geralmente concentra diversas demandas de uma empresa, como as áreas de administração, recursos humanos, finanças e marketing. Então, nessas áreas também teremos um profissional responsável. Atualmente, o Botafogo tem apenas um diretor definido, o líder da pasta de futebol, Eduardo Freeland, contratado por Durcés no fim de janeiro, já avisando a transição da equipe profissional para a temporada 2021. Então, dois diretores aí em áreas profissionais muito em breve, hein, galera? Pingou! Botafogo! Muito obrigado, Felipe Osório, manda um superchat aqui, me elogia. Você é o melhor que nós temos. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Felipe. Um abraço para você. Valeu pelo feedback. Obrigado pelo superchat. Muito grato pelo seu comentário. O Botafogo, então, ó, profissionalizando, profissionais, né, para captar patrocínio, para lidar com a área comercial e também para lidar com as áreas internas do clube. Muito bom, parabéns aí à gestão, tomara que continue. No mesmo dia, fecham o CT para a base, anunciam o CT para a base, para tudo, e também para... anunciam que teremos aí dois profissionais novos no Botafogo, nas áreas que são importantíssimas. Eu vou ler aqui o chat, mas queria registrar isso com vocês. Rodrigo Rocha, conseguiram CT para a base, agora tem que conseguir para o profissional. Pois é. Arielson, Fabi, se o Botafogo fizer as mexidas que fez contra o Vasco no fim do jogo, corre de perder o risco de perder para o Flamengo por conta da desorganização. Gente, eu vou repetir aqui com todo respeito a vocês. Nenhuma daquelas mexidas foi porque o Chamusca quis, e eu não sou parente dele, tampouco conheço. Porque saíram machucados os dois volantes, só tinha um no banco. Saiu machucado um lateral e não tinha nenhum no banco. Saiu sentindo um outro volante, que é o Rickson, e não tinha mais no banco. Por isso as mexidas. Botafogo não tinha reserva para o PV. Por isso que o Jonathan teve que sair da direita e para a esquerda. Botafogo não tinha reserva para o Zé Welleson e para o Rickson. Por isso que entraram o Enio, lá na frente entrou o Gilvan no lugar do Zé Welleson. Que o Patrick, o Kaique já tinha entrado no lugar do Friso. Botafogo não tinha o que fazer ontem. Foi isso, galera. Universo Glorioso, boa noite para você. O Luiz Montes, boa noite, Fabi. Esses novos diretores são os últimos a chegarem. E a tal diretoria de Arenas, não vai rolar? Luiz, não sei como vai ser com relação ao estádio Nilton Santos, que já está tendo umas observações internas. Como tem profissionais dentro do Botafogo já, talvez eles façam uma realocação e coloquem profissionais para lidarem com isso. É o que eu estou pensando aqui, mas não sei se é o que vai acontecer. Thiago Moura, plantão. André Silva, campeão da Copa Conmebol pelo Botafogo em 93, está de volta ao Botafogo para parte da captação de novos atletas para as divisões de base. Fonte UTF. O André Silva, lateral esquerdo, falou isso ontem na Botafogo TV antes de começar o jogo. Quando ia começar o jogo, o André Silva ontem falou... O André Silva, lateral esquerdo de 95, falou que o André, zagueiro da Conmebol de 93, que esteve aqui no canal comigo, foi uma live emocionante, muito bacana, era o treinador do Sub-20 do América, está vindo agora para o Botafogo também para a captação, e o TF agora botou lá no Twitter também. É legal isso porque é um movimento do Botafogo com parceria com antigos atletas do clube. E não só jogadores de futebol. O André Silva, lateral esquerdo, até falou sobre isso também. Teremos isso com outros esportes. É claro que o Botafogo vai ter que preparar seus ex-atletas para que tenham a capacidade de lidar com o profissionalismo que o clube exige. Mas, por exemplo, o André Silva, zagueiro que vem para a captação de atletas, já estava trabalhando no futebol, era técnico de uma equipe tradicional, que é o América, no Sub-20. Então, isso é bem bacana e faz parte de uma promessa de campanha do Durcésio Melo, que é o... Eu até esqueci o nome
do projeto. É o nome do projeto que eu vou ler aqui agora para vocês. Espera aí. Tem um nome esse projeto para trazer antigos atletas. Ih, rapaz, não vou conseguir achar agora. É, não estou conseguindo achar agora. Bem, alguém vai colocar aí que vocês são bravos demais. Eu não li, eu esqueci. Eu não sei o que é do Glorioso. E é para os antigos atletas. Instituto Glorioso. Obrigado, Roberto Moreira. Obrigado, Jorge Luiz Barbosa. É isso, Instituto Glorioso. É, valeu, Tamas, também. Obrigado. Paulo Henrique, saudações alvinegras. Thiago Moura, foi uma live muito boa mesmo com o André Silva. Foi mal, Fabinho, não viu ontem essa parte. Nada, tá bom. É bom que o TF botou agora no Twitter. Aí dá mais visibilidade ainda. Lucineide, Botafogo precisa de união. Torcedor alvinegro tem que criticar quando houver necessidade, não ir atrás. Paraná. Felipe Osório. Fabi, com essas lesões e desgastes, durante o jogo, continuamos com o mesmo problema do ano passado. Pois é, Felipe, eu não queria ser chato. Não queria. Mas eu avisei. Eu avisei. Falei que o problema é estrutural. Barriga do Barroca aqui, o Felipe Osório, o William, Paiva na área, Tamas também, Fabiano também teve a criação, isso, do Instituto Glorioso, é isso. Marcos Emérico, Fabi, o Friso queria voltar, ficou chateado por ter saído, Chamusca se precipitou. Marcos, deixa ele fora, sabe por quê? O Pedro Castro também quis voltar, voltou e a gente viu como ele não tinha condições. O Varley contra o Motoclube também quis voltar e teve que sair. O jogador não pode ser o dono de si, de querer voltar e depois se arrebentar para o resto da temporada, não. Então, que bom que ele não voltou. Jogo de campeonato carioca, todo mundo já sabe que o Friso joga bola, tem qualidade, tem categoria, tem vontade. Não precisava se expor para voltar de qualquer jeito contra o Vasco São Januário, que daqui a meses ó, não vai representar nada para o time. O universo aqui, ó, pessoal parece que não assiste aos jogos... Paulo Barros na área. Roberto Moreira, faz esse contrato com o Cefati por 2 anos, sinal de que nosso CT no Camorim não ficará pronto antes desse prazo. Roberto, 3 campos já estão prontos. 3 campos do CT já estão prontos. Talvez isso aí seja um indício de que o CT inicialmente vai ser só profissional. É que não vão terminar antes, mas o CT aqui vai ser só para o profissional. Pode ser um indício também. Porque 3 campos eu botei aqui ontem. Deixa eu ver se eu acho. Para quem não viu ontem na live pré-jogo, o Botafogo fez... Espera aí. Botafogo nada. O Sérgio Santana botou lá no Twitter dele. Deixa eu ver. Deixa eu achar aqui para quem não viu. Os 3 campos do CT estão prontos, galera. Prontos. Tem que ver agora como é que vai ficar o resto da estrutura. Só um momentinho. Deixa eu achar aqui para a gente botar na tela. Isso. Ah lá, achei. Vamos lá. Para quem não viu, tá aí, ó. CT do Botafogo caminhando as obras. 3 campos prontos. Até a marcação estão fazendo. E essa aí é a vista de cima. Então a gente pode até pensar, foi até bom ter o pensamento, e eu até torço. Se for para ficar pronto, que o profissional use primeiro. Se a base tem o Cefati, que o profissional use primeiro. Fala, Marcos. Fala, Rodrigo. Dá para fazer um alojamento profissional começar a utilizar? Então, Rodrigo, um alojamento já tem. Não é o que os irmãos Moreira Salles querem. Eles querem o melhor da América Latina. Mas o alojamento lá já tem. E é bom. Já estive lá. A Júlia. Boa noite, Fabio. O que achou da notícia que o Botafogo negocia com o lateral esquerdo, Rafael Carioca? Não gostei. Não me parece que chega para ser titular. Júlia, vou falar daqui a pouco. Eu não gostei nada. Não gostei nada. Problemas de disciplina, de indisciplina. Não marca bem, segundo informações. E as informações
sobre ele na parte ofensiva se contradizem. Uns falam bem, outros falam mal. Vou falar daqui a pouco sobre isso. Tá aí, ó. Universo Glorioso, Barriga do Barroca, Cavanhaque. Vamos deixar o like, galera, senão o Marcelo vai aparecer na casa de vocês para assombrar pós-jogo. Olha. Tá aí, Flamengo News. Verlaine, esse Durcese tá me dando medo. Tá cumprindo as promessas de campanha. Complicado, hein? Cadu Pop na área, hein, meu amigo? Seja bem-vindo. De torcedor para torcedor, Fabiano Ronald, tem notícias? Ainda não, Ronan. Um abraço para você em Vitória. Eu vou tentar notícias do Ronald. E o Cadu na área também, Holanda. Durcese já fez mais como o Farresh em todo o mandato. É verdade. Carlos aqui presente também. E toda a galera aqui. Naldo Alves, boa noite. Que acha das atuações pífias do Benevenuto desde 2020? Não pode mais jogar no Botafogo. Não pode mais, Naldo. Williams, Fabi, você não estaria muito mais preocupado se o Botafogo tivesse só uma jogada? Quer cruzar como o Vasco e arrumasse um empate em casa no fim do jogo numa entregada do adversário? Perfeitamente. Quem viu aí o vídeo de mais cedo, viu que eu destrinchei o nosso sistema defensivo, mostrei que há erros, mas que há evoluções também. E depois vou mostrar pequenas evoluções durante a semana no sistema ofensivo. Tem que melhorar muito. Mas para o Vasco a situação está bem pior. Edmar, o Botafogo, eu já falei aqui, brinquei sobre isso, mas o Botafogo não tem dinheiro hoje para pagar o salário do Diego Ribas. Valdir, os irmãos Moreira Salles querem um alojamento seguro para os garotos. Júlio César, boa noite, Fabi. Eu, Francisco, Gabriel, ligados. Grande abraço. Um abração, Júlio. Um abração, Francisco, Gabriel. Tamo junto sempre. Um abraço para vocês. Aliás, peraí. Paraná, paraná. Quero mandar um abraço especial aqui, rapaz, pro Uber, que eu encontrei ontem, minha esposa também. E ele... ele acompanha o canal. Carlos Alberto. Carlos Alberto, um abração para você, rapaz. Uber aí, que acompanha o canal Fabiano Bandeira. Que legal esse reconhecimento. Muito bacana. Ó, fogo na rede agora. Flamengo enfrenta o Botafogo com um time alternativo e técnico no Sub-20. Só para elucidar aí. Vamos lá, o Tamas. Fabiano, e o contrato com o Cefate? De até 2 anos. A qualquer instante pode ir para o CT do Glorioso em Vargem Pequena. É, inicialmente os 2 anos de contrato. Eu não sei como é essa questão de possível rescisão. É até bom a gente tentar entender isso depois. Éder, precisamos de um matador urgente. O Fogão Denils aqui. Thiago Ribeiro, e esse time do Vasco ontem era o titular? Era o titular. Éder, não jogar Carlos e Gilvan na zaga, não. Vai ficar uma zaga muito pesada. Não que o Gilvan seja pesado, mas vai ficar uma zaga muito acima da idade. Tem que ser o Gilvan com o Canu e o Carlos no banco. Boa noite, Túlio Júnior. Perdeu muita coisa depois que se inteira aí. Marcos Emerick. Fabi, Chamusca tem culpa sim. Era só colocar o Gilvan na lateral esquerda. Ele é canhoto, faria o que o Souza vinha fazendo, segundo homem. E o Felipe ou o Marcinho. Então, o Marcos, eu entendo o que você diz, mas não tem registros recentes do Gilvan na lateral esquerda. E ele está chegando agora. O Jonathan, ele joga na lateral esquerda. O Varley joga na lateral direita. São 2 laterais que o Varley já jogou mal ou bem na lateral direita e o Jonathan já jogou muito na lateral esquerda, mal ou bem também. Improviso seria botar o Gilvan. E aí ele poderia botar o Gilvan e se desse errado, a gente estaria falando aqui, ou pelo menos outras pessoas, talvez não você, ah, era só inverter, já que o Jonathan joga na lateral esquerda. Entendeu? É complicado esse jogo de xadrez. E a decisão ser tomada lá na hora. O Jorge, Fabiano, diferente do Marco Antônio, que estudei vídeos e gostei, lateral não gostei nada, exatamente. Lateral também, para mim, tem que vir, não. Francisco, aquele gol do Vasco, quem deveria estar ali? Todo mundo, a defesa toda errou no gol do Vasco. Erraram muito. Luiz Guilherme, obrigação ganhar e ganhar bem de um rival que time reserva. O Éder aqui, Babi, é um centroavante completo, não é um centroavante completo, é bom reserva.
Williams, falta muita transparência quanto ao CT. Entendo o perfil do sigilo da nova diretoria, mas é difícil achar que é melhor continuar treinando em um campo anexo do que numa estrutura com 3 campos e alojamento. Concordo plenamente. Denilson, boa noite, Fabio. O Vasco optou por reforços mais conhecidos. E ontem foram terríveis. Creio que o Botafogo está no caminho certo, mas temos muito a fazer para limpar a M feita pelo comitê. Concordo plenamente também. O Zeca não foi bem, o Marquinhos Gabriel muito mal. E o Freeland vai ter muito trabalho. Muito trabalho. O Tamas não acredita que o Praia do Pinto venha com time alternativo, hein? O Marcos, Douglas, Jonathan, Marcelo, Canu e Gilvan, Kaique, Marcinho, Felipe Ferreira, Varley, Navarro e Enio. Dava para terminar assim o jogo de ontem. O Denilson, será que o Flamengo vai pagar a multa de 50K prevista no regulamento? Pois é, Denilson, boa pergunta. Sabe por quê? Porque essa é a 5ª rodada. Time alternativo é só até a 4ª rodada. A partir de agora é obrigatório jogar com titulares, senão você paga a multa. Muito bem lembrado, Denilson. Rafael, o Carioca não ia parar por 10 dias. Aqui no Rio de Janeiro as atividades parariam por 10 dias e só a partir de sexta-feira. O jogo de quarta está mantido e, pelo que parece, as outras partidas depois disso vão para Volta Redonda. Prefeitura do Rio de Janeiro e de Niterói trabalhando em conjunto, pensando aí numa forma de evitar aglomeração e qualquer coisa do tipo. Então, não teremos eventos esportivos nesse período, mas em Volta Redonda devemos ter. Pessoal, quase 400 online, muitos assuntos aqui sendo debatidos, já te trouxe informação, Pedro Castro segue no tratamento também. Espera aí, aliás, rapidinho. O Pedro Castro segue em tratamento e o Guilherme Santos está na transição para o campo. Eu peço para que vocês deixem um like aí, quem quiser ou puder contribuir com o Pix, qualquer valor, tem aí na tela o QR Code, também a chave do canal, o canal do Fabiano Bandeira, @gmail.com, e o Superchat. Claro que o compartilhamento também é muito importante. Tamo junto, Ronald Martins, parceiro do canal Fabiano Bandeira. Vou ler mais alguns chats. Depois a gente entra no outro assunto, já falei do CT da base, do CEO, agora tem o Canu, Rafael Carioca, gente, Rafael Carioca. Ai, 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 é demais pro meu coração, Botafogo. Tá aí o Roberto Ramos, você não acha que o Gilvan ficou perdido no gol? O Gilvan foi quem cortou a bola primeiro, né? Ele jogou a bola lá pro segundo pau. Não tinha ninguém, Roberto, eu acho que todo mundo errou. Quem estava na área errou muito no posicionamento da marcação. Túlio Carlos, Fabi, acha que esse nosso time do Botafogo pode jogar de igual contra o Flamengo e o Fluminense? Abraços de Assunção, Paraguai. Um abraço, Túlio, obrigado. Contra o time alternativo do Flamengo, sim. Contra o time titular, teria que arrumar uma outra estratégia para tentar vencer a partida. E contra o Fluminense, acredito que consiga. Está aí o Sérgio, está aí o Éder, por isso que digo, Fabi, falta experiência na zaga. Pois é, Luiz Cláudio, o jogo vai ser onde? Botafogo e Praia do Pinto. Estádio Nilton Santos, quarta-feira, 21 horas e 30 minutos. William compra. Chamusca mexeu em 3 posições. Tivesse colocado o Gilvan na lateral, era só uma. Chamusca tem sua culpa querendo aparecer. Repito, não dá para a gente chegar e falar que ele quer aparecer. Ele tinha um lateral que jogou, já jogou ali. O Gilvan não jogou. A gente pode discordar, mas daí querer aparecer, eu queria, não creio nisso. Geraldo, acho que não devemos lamentar mais este empate. Gera energia. E gerar energia positiva para ganhar do time do mal. Na nossa casa, quem manda é o Botafogo. Boa, Dimas! Jonathan Santos, Fabio, o Botafogo tem que aproveitar essa parada de 10 dias que o Campeonato Carioca vai ter para transferir o time profissional logo para o Espaço Lonier ou alugar um CT e terminar logo o nosso. O Jorge Luiz Barbosa também, vi as imagens que você colocou no vídeo da tarde, dei uma comentada lá, depois vou ler lá, Jorge. É que é muito difícil conseguir comentar porque é gravação, edição, live de manhã, live à noite, aí fica complicado, mas vou lá ler. Pixou, hein, galera? Pixou no canal Fabiano Bandeira. Aí sim, vejamos. Thiago Moura. Olha o Thiago Moura aí. Pixou tem vinheta gostosa. Olha o lance, é do Botafogo!
Fala, irmão. Te ouvindo enquanto estou trabalhando. Desculpa não estar presente. O time da Praia do Pinto vai pagar multa. Abraço. Brigadão, Thiago Moura, meu parceiro, meu amigo. Bom trabalho para você. Tudo de bom sempre. Obrigado pelo Pix. Pixel. Regis, Rafael Carioca do Vitória. Quem dera fosse do Tigres. Jairo, Fabiano, você não acha que o Fogão precisa de centroavante? Se o Babi ficar, mesmo com as deficiências dele, para a Série B, Matheus, Rafael e Babi atendem. O Babi não deve ficar, creio. É um feeling. Então, acredito que tenhamos que contratar um matador. E o Botafogo está no mercado com dificuldade tentando esse jogador. William, Pixou, Felipe. Infelizmente, Canu e Marcelo não podem jogar juntos. Na hora que precisamos, Marcelo arrega. Paulo Barros, Ronald está fora ainda. Mariana Fraga. Boa noite, Mariana. Bem-vinda. Jogo contra o Vasco já é passado. Agora é pensar nos próximos desafios. Bola para frente. O Marcos. Fabi, lembro-me deste Rafael Carioca no Paraná. Jogou bem por lá. Pois é, rapaz. Lá no Vitória tá difícil, Marcos. Muito mal falado por analistas. Tá complicado. Eu não lembro dele no Paraná, não. Se ele jogou bem lá, pelo menos já é um bom... Já é um alento. Paulo Leandro, pula essa pauta fake do Rafael Carioca. Assim dói na alma. Se fosse o Rafael Carioca no Tigres do México, eu soltava fogos. Eu também. Thiago Santana começou errado com o Benevenuto, que não rifou a bola. Mais uma vez. Barriga do Barroca. Vamos esculachar a Praia do Pinto com qualquer time que eles venham. Boa! Rafael Gaming, saudações alvinegras. Luiz Montes, Fabi, esse jogo só escancarou nossa necessidade de reforço, principalmente para o meio e para as laterais. Mesmo com a boa atuação do menino PV, não podemos depender só de meninos muito jovens. Concordo plenamente. Tem que contratar dois laterais, tem que contratar meio, tem que contratar centroavante. E o Freeland falou abertamente isso ao GE semana passada também, né, galera? Botafogo tá no mercado. O Gigo aqui, ó. Fabiano, quando o Pedro Castro voltar, você acha que ele vai perder a titularidade pro Friso? Olha. Boa pergunta. Não sei. Sei, de repente, um Pedro Castro, Kaique, Friso um pouquinho mais à frente. Olha, eu gostaria disso aí, hein? Zé Wellison, eu mandaria para o banco. Vamos pensar mais para frente essa. Rafael Caneto, cheguei atrasado, mas estou na melhor live sobre o Fogão. Você é o cara, Fabi. Tamo junto. Valeu, Rafa. Bem-vindo, parceiro. Tamo junto. Vitor Miranda, podia fazer um levantamento sério sobre quem são os empresários dos jogadores do elenco. Principalmente de quem chega a mapear a evolução disso na nova direção. É um bom... Demanda muito tempo, Vitor. É uma ótima pauta. Demanda muito tempo. Mas eu já até pensei em algo com isso, também com relação à idade dos jogadores, para fazer, mas eu estou precisando encontrar esse tempo aqui no dia que está realmente difícil. Ninja Free Fire. Fabiano Bandeira, o que acha da seleção brasileira atualmente? Forte, fraca ou média? Minha opinião. Ganho jogos por camisa pelo talento do Neymar. Rapidamente, adoro a seleção brasileira. Mas hoje está mediana por vários aspectos que a gente pode falar mais à frente. O Paulo Barros aqui, ó, tamo junto também. O Paulo Leandro, time alternativo do Praia do Pinto é arriscado, os titulares são melhores, pois vem sem ritmo. Eles estão correndo muito, os moleques do Flamengo. Thiago Ribeiro, não entendo como um time com quadra de 4 metros de altura não faz essa jogada de casquinha, primeiro pau, para finalização. Também não entendo. E é isso. Galera, é o seguinte, o presidente avisou, Canu só sai por 16 milhões e meio de reais. O César Melo falou, hein? Tô gostando dessa nova forma do Botafogo negociar seus ativos. Tô gostando. Não chegou a proposta da maneira que tem que chegar? O jogador fica, querido. Ah, mas tá devendo. O jogador fica e pronto. Ah, mas tem que pagar. O jogador fica. Acabou, não ouviu? Fica o jogador. Tá aí, ó. O César Melo avisa. Botafogo só vende Canu, alvo do Internacional, por 16 milhões. E meio, muito bom. Vamos lá. Essa aí aconteceu já perto da hora da live. Ó, após anunciar o primeiro reforço da era Ramires, o Internacional segue no mercado em busca de mais nomes para o plantel para a temporada 2021. A meta é encontrar um zagueiro para disputar a titularidade e compor o sistema de defesa com Vitor Cuesta. Nos últimos dias, segundo apurado por GZH, né? Acho que é a Gaúcha, né? Os dirigentes colorados consultaram a situação do Canu do Botafogo. Aos 24 anos, o atleta é um dos remanescentes do clube que foi rebaixado em 2020 à Série B. Com contrato até 2022, até o final de 2022,
O Cruz Azul e o São Paulo tentaram a aquisição, sem sucesso. A esperança entre os cariocas de fazer caixa com o jogador. Segundo Dom Césio Melo, mandatário do Botafogo, em contato com a reportagem, Canu só deixará o Rio de Janeiro com pagamento de 3 milhões de euros, cerca de 16 milhões e meio de reais, por 90% dos direitos econômicos. Qualquer negociação que envolva como contrapartida outros jogadores não será aceita, de acordo com o presidente. Pessoas próximas ao zagueiro confirmam sondagem realizada pelo Inter nas últimas semanas, mas nada que tenha evoluído. O Colorado analisa opções no mercado, já que não dispõe de valores elevados na busca por reforços. Aí, profissional desde 2018, Canu tem 58 aparições pelo Botafogo em 2019 para ganhar experiência, atuou pela Cabo Friense no estadual do Rio. Fonte a Gaúcha ZH. Então, a Gaúcha ZH mesmo, que é a Gaúcha Zero Hora. Obrigado, Geraldo Dimas, aí, elucidando para a gente. Então, é isso. O presidente já falou 16 milhões e meio reais, de reais. Tem? Não tem. Então, não vem. Não sai. Só um momentinho aqui, galera. Vamos lá. Jaime, bem-vindo a esses 500 mil do César para a rapaziada dar uma chorada, o fogo no parque. O nome disso é profissionalismo, agora sim parece um clube de futebol profissional. Mas não é, cara, faz muita diferença. Como pode? Barriga do Barroca, CT vai se chamar Cascardão. Obrigado, Dimas. Gazeta Zero Hora, valeu mesmo. O Rô Liberador, CT deveria se chamar o mais tradicional. De Elson, acho que o PV foi uma grata surpresa. Se contratarmos o Rafael Carioca, a posição ficará com excesso de peças. Não, não vai ficar com excesso, não, gente. O Guilherme Santos, a gente não sabe quando joga. E o Hugo ainda não está pronto. Então, eu estou apurando o negócio aqui e já falo para vocês. O Dielson, acho que... Ah, tá. O Sérgio também aqui. O Botafogo tem que se desfazer de muitas malas que estão encostadas e não jogam nada, concordo. O Ninja na área. Olha só, gente. A notícia aqui, em primeira mão para vocês. Ainda não sei se está liberado. Ainda não sabemos se está liberado. Mas o Ronald treinou hoje com jogadores que não atuaram. Com jogadores que não atuaram ontem. Se os jogadores não atuaram, provavelmente treinaram com bola no campo. É tendência, isso eu não consegui pegar. Mas o Ronald treinou hoje com jogadores que não atuaram. Uma boa notícia aí, então, sobre o Ronald. Tá bom, galera? Aqui, então, vamos lá recapitular três notícias aqui hoje. Guilherme Santos segue na transição, pode reaparecer em breve. Ronald treinou com jogadores que não atuaram ontem, isso é um bom indício. E o Pedro Castro tem uma lesão mais complicada e segue em tratamento. Galera que perguntou do Ronald aí, conseguimos. Canal Fabiano Bandeira, aqui na live é assim, rapaz. Só agora, com 410 online, deixa eu ver com quantos likes nós estamos para saber se... 326 likes, a defasagem está grande. Para o nível de informação, análise, opinião, debate e interação aqui. Tá pequena. Tá pequeno o número de likes, galera? O que, que é isso? Vamos dar o like aí. Francisco aí presente, boa noite. O Sérgio, Botafogo vai chegar até as quartas de final da Copa do Brasil. Felipe, muitos torcedores de Vitória querendo o Rafael. Vitor Miranda, quero mais que a Globo se exploda, mas a Record é muito amadora. Não passou o clássico de domingo. Difícil se firmar assim. Assinei Botafogo TV para ajudar o clube, mas a qualidade é fraquíssima. Está aí o Vitor Miranda fazendo constatações importantes. Fogo no parque. Viu Lopes Maravilha falando sobre agilidade no processo de contratação, regularização, apresentação de jogadores que ano passado demorava dias ou semanas. Verdade. Bem dito pelo grande Lopes. O Guilherme, Glória, Júlia Rangel. Podia mandar o Marcelo para o Inter. Verdade. O Barriga.
Dá pro Canu sair por 15 na promoção, desapega. Pingou, hein? Felipe Diniz, pede 13, pede 16 por 13 e sai. E o Nivaldo, Fabi, mesmo sendo um jogo só, gostei do PV. Eu também gostei muito do PV. Vamos pra tela porque pingou. Botafogo! Obrigado, Marco Antônio Rebelo, aqui novamente. Boa noite, irmão. Vamos depenar o Urubu na quarta. Esse time da Lagoa sempre foi freguês. Vamos pegar ele. Boa, Marco Antônio, gostei. Sabe de uma coisa? Diogão tá na live. Saudades, hein, parceiro? Bem-vindo. Sabe de uma coisa, galera? O Botafogo hoje está num momento péssimo. O Botafogo tem gestões anteriores péssimas. Vai ter um recadinho aqui para quem acha que quando você analisa uma contratação como boa e, de repente, para essa pessoa ela não é boa ou algo com otimismo e a pessoa é pessimista. Vai ter um recadinho aqui que é o seguinte. A gente, pelo menos eu, entendo que o Botafogo vive décadas ruins. As últimas duas décadas e meia ruins, péssimas. O Botafogo tem que ganhar título. Eu quero o Botafogo campeão. Eu quero um Botafogo profissional. Eu quero um Botafogo novo. Mas o Botafogo, apesar de tudo, é gigante. E hoje o rival da Praia do Pinto está mais organizado, está sendo campeão de tudo, está ganhando mais da gente do que a gente deles. Mas eu, Fabiano, que tenho 37 anos, vi muitas vitórias em cima deles. Muitas. E quem é aí da década de 90 sabe do que eu estou falando. É muita vitória em cima dele. E durante 80 anos, os primeiros 80 anos, era o Botafogo em cima deles. Depois, eles reverteram lá, até porque o maior ídolo da história deles jogava bola. Tinha birra com o Botafogo, porque viu o clube apanhar muito, aí ficou com raiva, tinha futebol e conseguiu reverter isso, que pode ser revertido ali na frente. Mas esse é o raciocínio, Marco. Perfeito. Vamos depenar e tudo. Depois, se der errado, irmão, vai ser zoado se zoar antes ou se não zoar antes. Então, zoa antes, fala mesmo. Vamos ganhar, vamos para cima. E se perder? Ah, ficou falando que ia ganhar e perdeu. Tô nem aí, irmão. Tem outro jogo no ano que vem, sei lá quando, tem outro jogo. E a gente fala de novo. Isso aí é o Botafogo e pronto. Acabou. Marco Antônio me empolgou. Valeu, Marco. Obrigado. Fui escolhido. Salve, Fabi, passando para deixar aquele abraço e o like. Vou assistir na íntegra depois. Parabéns, fui escolhido. Um abraço, parceiro. Tamo junto. Feliz aniversário para você. Tudo de bom. O Jorge Barbosa aqui, o Botafogo tá mal desde Charlie Boré. O Wagner, Marcelo Benevenuto, deu um escanteio de graça para o Vasco quando ele podia colocar a bola para a lateral. Parece que foi algo pensado. Pois é. Sérgio na área, Leonardo. Fabio, o Botafogo não pode contratar esse Rafael Carioca. Muito ruim. Um amigo meu, torcedor do Vitória, não recomenda. E o Debrando. Fabiano, esse PV promete. Não precisa desse Rafael Carioca. PV titular já. Williams, Fabi, tem ideia do salário do Zé Welison? Só vejo sentido em liberá-lo caso o salário seja alto. Ele seria um bom reserva para o Kaique na Série B. A função de marcar e roubar a bola. Williams, eu, depois de muito concordar contigo, discordo, eu liberaria o Zé Welison. Sei que tem gente que gosta dele, mas eu não gosto do estilo dele. Mas sobre o que você me perguntou, eu não sei o salário dele. Posso até averiguar, tentar descobrir, mas não sei o salário dele. Acho até que não é dos mais altos, não. Diogo, vamos sacolar esses caras na quarta. Jaco, ah, olha aí o Jaco. Marcelo deu Jaco. O Ricardo, torcida tem que abraçar o Marcelo. Mas mais, o Ricardo, mais eu mesmo abracei muito. Estou de saco cheio. O Wagner, boa noite. Do Marcelo, claro. Saudações alvinegras. Cláudio, vendeu o Canu para o Inter, mas eles precisam levar o Kevin, Calu e o Cascardo. Aí sim. Francisco, até a narração é ruim na Record. O Joe Kitos. Quem não dá like é flamenguista, olha aí. Galera, vamos dar o like. Como vender melhor? Bruno Nóbrega, parabéns pelo seu trabalho, Fabiano. Muito obrigado. Obrigado pelo feedback positivo, Bruno. O Rô, concordo com você. O nome do CT deveria servir para dar visibilidade ao clube, não é? Foi você que falou sobre o mais tradicional? É um bom também. Felipe Cansado, chegou a ver o vídeo da Botafogo TV sobre os bastidores da final do feminino, Fabi? A Rubi deveria insistir. A Rubi deveria fazer a preleção do masculino. Arrepiante. Pingou aqui. Eu vou botar o Dimas na tela. Botafogo! Opa, antes do Dimas tem o Vitor Miranda. Vitor Miranda e o Dimas. Antes, só um momento. Só um momentinho rápido aqui.
Cadê? Pô, eu perdi, mas tudo bem. É o Felipe Cansado, lá da Alemanha, falando sobre a preleção da Rubi no feminino. Galera, quem não viu, veja os bastidores das meninas do futebol feminino. Aquilo que aquelas garotas fizeram é espetacular, porque é gente que gosta do clube. Eu quero no Botafogo quem gosta do Botafogo. Não precisa ser botafoguense, tem um monte de sotaque de fora. É, a gente sabe que tem um monte de menina ali que não era botafoguense, embora tenha muito botafoguense fora do Rio, até aqui na live. Mas elas encarnaram o que é o Botafogo em uma demonstração de um sentimento antes, durante e depois, maravilhosos. Vejam, não percam, porque está muito legal. Eu quero no Botafogo quem gosta do Botafogo. Felipe Mesquita, muitos torcedores de Vitória dizendo que Rafael Carioca é problemático fora de campo, assim como Marco Antônio no Bahia. Vale a pena insistir? Não. Minha resposta é não. Vitor Miranda, muito obrigado, Vitor, pelo superchat. Parabéns. Você é quem dá mais moral para a galera. Fogo! Obrigadão, Vitor, pelo feedback. O canal é assim desde quando tinha pouquíssimos inscritos e talvez seja aí um dos grandes atrativos, eu posso dizer assim, do canal, essa resenha, essa interação. Por isso que eu faço questão até de ter dois programas ao vivo por dia, porque eu sentia falta disso, de conversar com os botafoguenses, ter assunto do Botafogo, mesmo quando não tem uma notícia naquele dia. A gente tem esse sentimento de pertencimento aqui. Por isso, eu faço essa questão, é muito bom. Obrigado, Vitor. E o Dimas também. Botafogo! Segredo para ser campeão carioca. Botafogo versus Urubu e Vasco versus Flu nas semis. Na final, Botafogo e Vasco, o freguês das decisões. Boa, Geraldo. Bem estilo 2018, né? Luiz Fernando, depois o Carli, Botafogo campeão. Tá aí. E no posicionamento atual das equipes, está dando isso. Botafogo e Flamengo, só que eles teriam a vantagem do empate na semifinal. Mas eu não estou pegar na final, na semifinal. Quero ser campeão, meu amigo. Tamo junto. Muito obrigado também, Dimas. Chegou aí o Cleiton. O Ocimar também. Fabiano Bandeira, meu palpite. Botafogo 3-0. Tomara. O Jaco, Botafogo e Raíssa. O resto é fumaça. O Valdir, segundo a apuração do GE, os clubes foram pegos de surpresa com o anúncio do prefeito do Rio e estudam agora medidas para que a competição não seja paralisada. O Sérgio, os gloriosos jogaram com gás e amor ao clube. Exatamente. O Tamas, muita gente pensando que continuamos na era do comitê. Calma, gente, estamos indo rumo a outro nível, outro degrau. Bom, obrigado, Tamas, por elucidar isso. O Cláudio, número 10 do feminino, poderia jogar no masculino. A Vivian joga muito, a Rubi agarra muito. João Pedro, Carlos joga quarta. João, ainda falta a documentação chegar da Argentina. Roberto, Rubi é muito boa goleira. Eu tive o prazer de entrevistá-la no intervalo de um dos jogos que eu fiz na Botafogo TV no Brasileiro. Eu e o Gonçalo. Roberto Ramos, então, aqui. A Bruna Luiza. O vídeo dos bastidores das meninas foi incrível. Fiquei toda arrepiada. É isso. É de arrepiar. É um negócio absolutamente incrível. Vejam, porque quem gosta do Botafogo vai gostar muito desse vídeo. Assim, muito bom. Diego, e o Jonathan? Vem, esse é bom, não interessa? Então, pararam de falar no Jonathan, o Diego, por enquanto. Saiu a notícia semana passada e, por enquanto, não tem mais nada. De notícia, não sei de negociação. Francisco sempre vê os bastidores das meninas. O Wagner, concordo com a Bruna. E o comitê renovou o contrato do Benevenuto até 2023. O Odilon, boa noite, feminino representou. Agora vamos ver o masculino. Mas estou animado pela invencibilidade. Isso é legal, né, galera? Botafogo, 5 jogos sem perder e 1 gol sofrido só no masculino. O Fogão Denils, quem não deu like é flamenguista. O Diego, quem não deu like vai ter um filho flamenguista com tempo. Eu não falei isso, não. O Valdir, a transmissão da Record é sofrível. E Holanda, é verdade que esse Rafael Carioca é indisciplinado? Sim. Contratar com qualquer um, melhor não. Contratar qualquer um é melhor não, exatamente. Luiz Cláudio, Fabi, se o Rafael Carioca é bom, porque o Vitória vai liberar o cara fácil assim? Tô sabendo que ele é complicado. Gente, assim que saiu, vamos falar do Rafael Carioca, então? Porque assim que saiu a notícia, já entrei em contato com algumas pessoas, a própria Bárbara Sá, analista de desempenho e de mercado também, ela já entra em contato com várias pessoas que ela conhece e veio um feedback muito ruim do Rafael Carioca.
indisciplinado fora de campo, dentro de campo com problemas físicos, mal na defesa e no ataque, opiniões discordantes. Pessoas falando que ele vai bem, outras pessoas falando que ele não vai bem. Ele tem acessos recentes, subiu com o Ceará e subiu com o Bragantino, Red Bull Bragantino, mas é um jogador que hoje não é uma criatividade da diretoria. Tá? Se trouxer o Rafael Carioca, para mim é falta de criatividade. Falta de criatividade. Eu não traria o Rafael Carioca, eu não traria o Marco Antônio. Marco Antônio pode chegar e jogar muito, vai ser um prazer eu queimar a língua. É melhor do que eu queimar a língua como queimei com o Marcelo, falando que ele era um zagueiraço, não sei o que, ele fazer o que fez. É melhor do que a gente queimar a língua como queimou com o Vitor Luiz, que a gente esperava muito e ele fez o que fez, com o Calu. Então, se o jogador que a gente não quer se chegar e arrebentar, ótimo. Mas, olha, tem tendências aí. O Marcos Vinícius lá atrás, todo mundo sabia que não ia dar certo. O Kelvin, todo mundo sabia que não ia dar certo. O Barrandegui, todo mundo sabia que não ia dar certo. Então, por que traz? Não dá para inchar o elenco. O PV tá resolvendo no Carioca? Pode ser que seja o titular? No Carioca, e aí você vai ao mercado com mais cuidado. O problema é que tem uma Copa do Brasil ali em abril. Realmente tem jogo contra o ABC, se nada parar, dia 7 ou 14 de abril. Mas não é para ir ao mercado de qualquer jeito, pegar jogador indisciplinado, jogador que tem problema de marcação. PV não é para ser o titular e resolver nada, por enquanto. É um garoto, jogou bem. Mas também não dá para você sair indo atrás de qualquer um, só porque quem está na lateral esquerda é o da base. Tem que ter calma. O Freeland vem fazendo, para mim, bons movimentos. Há muita gente aí criticando o Marcinho, não gostando do Felipe Ferreira, mas eu estou vendo que são bons movimentos, que se derem errado, são apostas interessantes que deram errado. Porque no futebol, com o dinheiro que o Botafogo tem, não dá para trazer o Messi e o Cristiano Ronaldo. Mas, por exemplo, Pedro Castro já estava agradando a galera, o Matheus Frizzo já está agradando bastante, o Jonathan, o pessoal já está entendendo que ofensivamente é frágil, fraco, mas defensivamente vai muito bem, a gente precisa inicialmente de um lateral que marque. Então, alguns movimentos estão sendo bem feitos. O Gilvan, a galera gostou, o Douglas Borges agarrando muito bem, por enquanto é campeonato carioca. Mas aí você começa, vou trazer um lateral qualquer, lembrando que isso não saiu do Botafogo. Essa notícia vem lá da Bahia, do Bahia Notícias. Não saiu de dentro do Botafogo. E não vi até agora ninguém do Botafogo confirmar. Mas eu não traria o lateral esquerdo do Vitória, Rafael Carioca, galera. Essa é a minha percepção. Vou tirar, Dimas, vou tirar já. Mas é bom, é importante isso. Deusdete, muito preocupante os contratados do Botafogo, só jogador de reserva de time de Série B. Olha, ano passado contratou muitos refugos que não deram certo. Então, alguns, Deusdete, para mim deram, vão dar certo, vão vingar. Outros não, naturalmente, mas tem outros que já são praticamente confirmados que vai dar errado. Esse é o grande problema. Francisco Souza, se fosse o Rafael Carioca volante, aí seria ótimo. JRS, se vierem esses nomes mesmo, então começaram os vazamentos, aí nesse caso não tem profissionalismo, voltou a bagunça adiante. Prefiro não acreditar, pode ser notícia plantada. Não, deixa eu explicar. Tem algumas notícias que vazam de outros lugares, não de dentro do Botafogo. O Jonathan, lateral direito, a notícia veio do Sul. A Nádia Mauad, excelente, apurou lá em Curitiba e a notícia veio de lá. O Pedro Castro também, se bem me lembro, veio de lá primeiro. Então as notícias estão vindo também de fora, não de dentro do Botafogo, mas o Botafogo até agora não apareceu para negar. Francis Marques, o Farfán, atacante peruano, tem possibilidade? Que eu saiba, não. Barriga do Barroca. Olha aqui, ó, Barriga do Barroca, fora Rafa Carioca, para fazer essa rima aí. O Berto aí, verdade, o Jaco, o Guerreiro, cara argentino botafoguense, LM, lembra do Louco Cortez? Melhor não. Rapaz, pois é. Mas o Louco Cortez era uma boa, como é que eu vou dizer, não quero falar que era uma boa contratação, mas o movimento fazia algum sentido, jogador que já se destacou em mais de uma posição, que tinha força física, que ele chegou aqui com a cabeça completamente desorientada, mas o Barrandegui, que nem a imprensa uruguaia entendeu, não fazia sentido nenhum. O Osimar, Fabiano, vamos ser campeões da Copa do Brasil, tomara. Geraldo Dimas, Rafael Carioca também não vai dar certo. Renato Rodrigues, Bandeira,
Onde está o Camilo, que jogou a Libertadores no Fogão? Ponte Preta, contrato renovado por lá. Chegou a ser oferecido ao Botafogo no início da temporada, o Botafogo não quis. Valdir, Rafael Carioca não é profissional, é um cara que racha grupo, desagregador. Tá aí, ó, feedback. Francisco, o Freeland deve estar sabendo sobre esse jogador, Rafael Carioca. Felipe Bandeira, dei logo like. Praga de Botafoguense pega. Boa, Felipe, meu xará de sobrenome, bem-vindo. O Gustavo Barreto, aí sim, hein, corneta, meu amigo, bem-vindo. Tamo junto. Sérgio, um jogador que entrava bem no Botafogo seria o Léo Cittadini, mas é caro. Diogo, Bárbara Sá já disse que é uma boa M. Vou até botar aqui a análise da Bárbara do Twitter. Thiago Moura, Fabi da Moral desde o início. Eu vim quando ele ainda falava de todo mundo. E desde a primeira live já dava moral para os inscritos. Muito bom mesmo. Isso é muito mérito. Está de parabéns. Brigadão, Thiago. Tamo junto, meu amigo. Sempre presente aqui. Daniel, fala, Fabi. Pensou que eu não viria? Um abraço, Daniel. Sempre aqui também. Matheus Marinho, fala, Fabi, tô na área. Matheus também, grande jornalista alvinegro. E o Prana Borges, Jonathan, fim de carreira, mal jogou ano passado, lesão crônica no adutor da coxa direita. Feedback importante, talvez isso tenha travado a negociação. Pode ser. Edilson, Fabiano, qual zagueiro vai entrar no lugar do Benevenuto? Edilson, eu iria com a dupla Canu-Gilvan. Vitor Miranda, vou ficar feliz quando vazarem Kevin, Barrandegui, Cascardo, Lucas Barros, Juan, Lecaros, Calu, Davi Araújo. Todos na lista de dispensa, não sei do Lucas Barros, mas os outros estão todos numa lista de dispensa. Marco Antônio. Fabiano, não acho que para um time com muitas dívidas, Botafogo está contratando muitas apostas, nenhum jogador tem certeza que será titular, preocupa. Marco Antônio está contratando muitas apostas justamente por ter muitas dívidas e não poder contratar certezas. Mas essas apostas estão sendo, até agora, contratadas dentro de um sentido. E uma organização e uma observação do diretor de futebol, Eduardo Freeland, do treinador Marcelo Chamusca, departamento médico, departamento de fisiologia, preparação física, o departamento científico do Botafogo, coordenado pelo Altamiro Botino, competente profissional. Então, até aqui, está tudo bem, mas algumas negociações realmente podem frustrar o torcedor em algum momento. Está aí o Gilberto Bastos. Estou com 5.7. São meus fregueses. Exatamente, Gilberto. Uhul, sua memória é ótima. Obrigado. Rafael Canedo. Fabi, se na época fosse a atual gestão, Luiz Henrique seria vendido tão barato? Creio que não. Creio que não. Não posso afirmar, mas creio que não. Pam, pam, pam. É, rapaz, passamos. Olha aqui. Vamos recapitular rapidinho. Passamos pelo CT da base, que o Botafogo fechou por dois anos o aluguel do Cefat para o sub-15, 17, sub-20, para treinamentos e jogos. O CEO, que vai contratar dois diretores profissionais em breve para o Botafogo. O Canu, que o presidente falou que só vende a partir de 16 milhões e meio de reais. O Rafael, que eu acabei de falar, o Rafael Carioca, lateral esquerdo, que eu não traria. E as notícias que eu trouxe aqui dos jogadores machucados. Guilherme Santos em transição, pode voltar a qualquer momento. O Pedro Castro em tratamento ainda, uma lesão complicada. E o Ronald, que treinou hoje com jogadores que não jogaram ontem. Então, provavelmente, foi a campo com bola. Nesta segunda-feira, o Ronald. Tá aí. Só um momentinho aqui também. Vamos tentar pegar algo do lateral esquerdo. É, agora vai demorar um pouquinho. Eu tento trazer amanhã. Tento trazer amanhã, da Bárbara. Amanhã eu tento trazer. Tá aí, Amarildo, Taurielson, Fabi, não sei, você. Mas achei muito desorganizada a premiação do Campeonato Carioca. Nem palco tinha para premiar as meninas, nem chuva de papel tinha. Tudo muito à moda Bangu. Concordo contigo, Arielson. Por outro lado, gosto muito dessa questão raiz. Eu só queria um troféu maior. Mas eu gosto de uma comemoração raiz. Mas um troféu maior, uma chuva de papel picado para valorizar as meninas seria legal. Carlos Renato, Fabi, as Gloriosas são o primeiro time do Fogão a ganhar um título estadual no Nilton Santos. Merece uma foto gigante nas paredes de General Severiano, concordo, Carlos. Hugo Valor, olha o cara aí. Boa noite, Fabi. Com essas possíveis chegadas de atletas e a boa estreia do PV,
Mas quantos devem chegar? Hugo, mais uns, se chegarem dois agora, devem chegar mais uns três ainda para frente. Darlan, Fabiano, o Botafogo está negociando com algum lateral esquerdo? Está. Eu espero que não seja o que foi falado hoje, o Rafael Carioca do Vitória, mas está. Silas Fogo até morrer. Fala, Fabi. Silas, Padre Miguel. Pô, aí é coisa linda. Manda um alô pro meu filho Miguel, que é fã do Gatito Guilherme. Abraço, tamo junto. Silas, um abração para você. Um abração, Miguel, tamo junto. Ô, Silas, Padre Miguel aí do ladinho. Fui criado no Parque Leopoldina em Bangu. Muito futebol no Parque Leopoldina. Pô, Padre Miguel direto. Já fui muito de bike pro McDonald's de Padre Miguel comprar aquele Cheddar McMelt. Alô, McDonald's. McDonald's, me patrocina aí. Ou o Big Mac, ou o Quarteirão. Voltava de bike lá pro parque. Na boa. Muito futebol também no Sport Planet, em Padre Miguel. Por que não? Um abraço pro Maurinho, dono do Sport Planet. O Francisco Gatito vai sair mesmo? Por enquanto, não tem mais notícia. Fogão de News, Chico quer permanecer na Série A. Ocimar, Fabiano Bandeira, gostaria de saber sobre os goleiros do Botafogo. Então, a ideia é que pelo menos o Cavalieri saia. E ele tem sondagens do futebol norte-americano. Não sei em que pé está, se já tem negociação ou não. O Gatito, a gente tem que esperar, porque o Gatito é uma caixa preta. Mas a ideia do Botafogo é se desfazer porque de um dos goleiros que ganhou mais de 200 mil, justamente por conta dessa parte financeira. Francisco, o Botafogo já enxugou mais de 1 milhão na folha salarial, exatamente. O Renan, dentro desses todos, Ricardinho, Pedro Castro e Frizo, tem certeza que vão dar certo. Tomara, Renan. Massagista do Fabi. Boa noite, Fabi. Por onde anda o El? Tá comprando óleo. Tá comprando óleo, massagista. Ele estava de mudança essa semana aí, deve estar voltando em breve às lives, que são muito boas. Valdir Alves, Campeonato Carioca, deve ter partidas remanejadas para outros municípios, como Volta Redonda, Nova Iguaçu e Bacaxá. Edinaldo, Chico fechou com algum clube, ele encaixaria muito bem no time. Então foi dito aí, mas agora abaixo, que ele quer jogar a Série A. Ainda o empresário dele chegou a falar que o Botafogo sondou, mas não houve evolução. Boa rima, barriga. E o Jorge Luiz, Rafael Carioca, se vier, será uma bola fora, concordo. E o Debrando, não assistiu o segundo tempo do jogo ontem. Felipe Ferreira entrou bem. E o Debrando, pouquíssimo tempo, mas gostei da apresentação dele para o jogo. Não se omitiu, tocou bola pelo lado direito, finalizou. Gostei um pouquinho assim, espero que tenha mais tempo nos próximos jogos. Mariano, cadê o Joel Carli no time no lugar do Benevenuto? O Carli ainda precisa de documentação, Mariano, que tem que chegar da Argentina. João Sepúlveda, fila andando mole com essa contratação de Rafael Carioca, tomara que não venha. Gilson Gonçalves, boa noite, ligado no melhor canal de notícias do nosso fogão, um grande abraço. Gilson, de Santarém, no Pará, um abração, Gilson, para você e para a galera aí de Santarém. O Jonathan, Botafogo pegou uma fixação com o jogador do Vitória que não dá para esquecer, pois é. Hugo Amorim, Fogonete, negociação do Botafogo com Jonathan, ex-Atlético Paranaense, esbarra no salário e tempo de contrato. Então, tá aí. Obrigado, Hugo. Galera, então é isso aqui. Ó. Vou registrar as últimas participações. Passei por vários assuntos aqui. Mas tem aí o Gilberto presente. Deixa eu ver aqui o Arielson, VT. Deve ser o PV, titular quarta-feira contra o Flamengo. Gilberto, boa noite, dando aquela moral na live. Nada sobre o Gatito, Gilberto, um abraço para você. O Diogo, Botafogo podia ir atrás do Lucas Piton, do Corinthians. Francisco, importante foi o título, vai ficar na memória. Gustavo Barreto, boa noite. Puxa uma vaquinha. Que é, cara? Pô, que isso? Que falta de respeito. Álvaro Luiz pergunta, vão parar o campeonato? Os profissionais continuarão treinando? Se for, qual a diferença faz? Se vão ficar em casa, onde é que as pessoas estão mais contaminando? Segundo as pesquisas. Eu não sei ainda o que vão fazer. Ó, eu ano passado, eu fui muito a favor de parar, de não voltar. Não, mas fui muito. Hoje, o futebol é uma das poucas coisas que está dando certo em termos de protocolo. Eu não pararia o futebol, mas eu não vou falar sobre isso agora, não. Vou falar mais à frente. Pelo menos o campeonato estadual. Copa do Brasil é outra questão, porque tem locomoção. Francisco, o importante foi o título, Álvaro.
Já perguntou, Ramon. Boa noite, galera. Sou de Barier, Duque de Caxias. Tamo junto. Um abração, Ramon. Já passei aí por perto, já treinei em Xerém, né? Já treinei também, joguei contra o Duque de Caxias no Marrentão, é perto de Imbariê, né? O Mariano, cadê o nosso camisa 9? Ainda não chegou os louquitos. Queria o Rafael Carioca do Tigres, o Hugo aqui na área também, o Darlan. Precisamos de um centroavante que saiba fazer gols. Massagista do El, Fabi, manda o um alô pro massagista. O Barriga, Cristiano Ronaldo, vem? Infelizmente não. Valdir, quero ver contratar o Rafael Carioca, não é coisa de setor de inteligência, é setor de burrice. Francisco aqui, ó, então, que sai o Cavalieri. Geraldo Dimas, Freeland Chamusca disseram que o elenco será de 26 atletas mais os goleiros. Nessa linha, esse Rafael Carioca começa a fugir do planejamento. Pois é. Thiago Moura, chega e engasguei com café, rindo muito, eu comprando óleo. Leonardo, Fabi, cadê o projeto para fazer dinheiro com o Nilton Santos? Está tendo um projeto interno lá para isso. Eu não sei como está, mas tem gente lá trabalhando para fazer dinheiro com o estádio. Thiago Ribeiro, jogo perfeito para o Matheus Nascimento desencantar, meu amigo. Se o Matheus fizer gol nos caras, ô, delícia. Silas, isso aí, Sport Planet, pelada boa. Tamo junto, Fabi, um abração no bebê. Se jogar igual o pai, tem vaga certa. É a Manu. Então, se jogar, vai jogar nesse time aí. Feminino vai ser campeão também. Francisco Neilton era muito bom. Botafoguense otimista. Olha ele aí. Quem chega agora faz o quê? Volta e vê do início? Exatamente. Abração para você. Tamo junto. Sérgio pedindo. Galera, deixa o like. É muito importante o like. Paulo Emílio, alguém liga pro Freeland e avisa que o Rafael é furada. Rodrigo, abraço do Santarém, no Pará. O Jones também aqui, ó. Você acha do novo CEO? Por enquanto, não dá para fazer uma análise. Espero que trabalhe bem. Guarde aqui. Rafael Carioca só se dá ruim nos exames médicos ou uma desistência. Amanhã ele já se despede no Barradão. Ai, meu pai amado. Ocimar, Fabiano Bandeira, você não tem saudade da Copa Rio-São Paulo? Tenho, gostava do campeonato. Botafogo ganhou em 98, foi bem legal. Zeira, boa noite, Fabiano. Presente aqui. Bruno Pazini, Fabi, fala mais do Cefati, que espera essa parceria. 2 anos de contrato, uma estrutura muito boa, é muito longe, não sei se os jogadores vão ficar alojados lá, mas a estrutura física do local é maravilhosa. Espero que dê certo, está todo mundo muito confiante. Por enquanto, com as notícias que nós temos que vêm do Botafogo, estou vendo com bons olhos, Brunão. Renato também aqui presente. Denilson falando que Botafogo, Cruzeiro e Vasco vão ter dificuldades na Série B. O Arielson. Fabi, fiquei muito feliz que o Chamusca pôs o Kaique. Pois é, agora só falta o Cezinha. LM, Ossada, não parar e o bar lotado vendo o jogo. Apesar que o Carioca não está lá essas coisas. Se parar o jogo, a maioria dos jogos vai para Volta Redonda, diz o Arg, verdade aqui também. E o William compra recentemente a família do Edson. Cadê? O que, que houve? Não vi. O Jones Santos aqui, ó, o que você acha do novo CEO do Botafogo? Ah, otimista eu tô. Tô bem otimista. Tamas, nosso 9 é o Matheus Nascimento, Dimas na área, Darlan também. Quando você jogava, como era seu nome, Fabiano? Fabiano, normal. Joguei muito pouco profissional aqui na Série C do Carioca e mais base no Séries aqui também. Joguei Brasileiro Sub-20 pelo Séries. Joguei na Jataiense de Goiás, o Goiano Sub-20 2004. Mas era Fabiano também, no Esportista. Muitos amistosos, principalmente. Entre 2012 e 2013, o que eu joguei de amistoso contra o Duque de Caxias pelo Esportista não está no gibi. Acho que foram mais 8 ou 9. Aí jogando contra Boa Vista, Bangu também, Madureira, vários jogos. Luiz Sérgio, poucas oportunidades para o Lecaros. O Jairo aqui também, temos que contratar um goleiro que saiba sair nas bolas cruzadas. O Jota Lucas, boa noite. Mais uma bobeira do Marcelo ontem. Pois é, tem que tirar. José Rosa, temos boas notícias, aluguel do CT, boa medida, concordo. E Holanda, Rafael Carioca é indicado do Chamusca. Ai, meu pai, ô Chamusca. Aí o diretor de futebol tem que intervir e falar não, não, e acabou. Thales Cantor, Kaique no meu time é titular, entrou muito bem no jogo de ontem. Kaique, Frizo e Ricardinho pode dar liga. Kaique é meu titular também. Léo Nunes na área, tamo junto. Tamas, Fabiano, para quem estava no Caio Martins, não é tão longe assim.
Olha, eu nunca fui Itamas, mas pelo que o pessoal diz, é longe até das coisas que são em Niterói. Eu não sei se você já foi lá, o El vai muito, outras pessoas falam que é muito longe. Mas eu espero que dê resultado. Renan Gomes, Fabi, como vai ficar a situação dos jogos no Carioca e Volta Redonda? Corinthians já marcou o jogo para lá. Ainda não sei, Renan. Está tudo muito incipiente e quando acabar a live eu vou apurar mais sobre isso também. Esperança, boa noite, professor Fabiano. Saúde para as bandeiras, um beijo para a Manu, deixe seu like. Obrigado, amigo. Ed Fernandes, salve, Fabi. Sou teu fã, parabéns pelo excelente trabalho, papai. Abraços. Ed, obrigado, um abração para você. E o Sérgio aqui, Botafogo tem que treinar chutes a gol. Eles estão descalibrados, não acerto. E o Valdir, que eu não achei você como ex-jogador. Pois é, Valdir, nem eu tô achando na CBF. Inclusive, depois eu descobri que na Jataiense, em 2004, eu não sei como foi o meu registro, porque chegou o fax de transferência do ABC de Natal para a Jataiense, de 2003 para 2004, mas na última vez, lá em 2011 ou 2012, quando eu achei o meu registro na CBF, estava como jogador do ABC e não da Jataiense. Um absurdo. Mas... cadê? Ah, agora eu não vou conseguir achar as fotos. Depois eu boto foto aqui para você, até com o estádio lotado lá em Goiás. E no União de Marechal, eu estou procurando no Bira direto também. A Série C de 2013, que eu joguei pelo União de Marechal Hermes aqui. Nós ficamos pela primeira fase. Jogamos contra o Serrano, jogamos contra Duque Caxiense e outros times também. E eu não estou achando mais no Bira. Uma pena, porque eram registros muito legais. Na época não tinha negócio de print ainda, não tinha impressão, eu tenho só os documentos aqui dos fax que eu recebi e tal. Cadê o... mas eu falo, eu sempre deixo claro o negócio. Eu joguei futebol de verdade, futebol raiz. É Série C de Campeonato Carioca, é Campeonato Brasileiro de Sub-20 pelo Séries Futebol Clube contra Volta Redonda do Madison, é interior de Goiás. Futebol raiz, futebol de verdade. Futebol aí que esses caras jogam é Nutelinha. Tá aí o Luiz Sérgio, tá aí também o Jairo presente, o J. Lucas também presente, o José Rosa, Yolanda, o Thales Cantor, o Léo Nunes, o Tamas, Esperança, o Ed Fernandes, o Sérgio, o João Espínola também, o Roberto Moreira, Fabi, fala para meus amigos botafoguenses aqui de Guaratinguetá, que você é o cara da mídia independente que fala com mais propriedade porque jogou, esteve lá. Isso tem um peso na opinião. Obrigado, Roberto. Isso não quer dizer que isso dê a quem jogou todo embasamento, se você não estudar. Tem que estudar muito futebol. Eu estudo diariamente futebol. Mas tem algumas peculiaridades, alguns detalhes do jogo que faz diferença ter estado em campo. Faz muita diferença, sim. Matheus Marinho, sou de Niterói, Fabiano, passo direto no Cefate, lugar muito bom. Boa, Matheus, está aí, então, um feedback maneiro do Matheus Marinho. Paulo também, boa noite. Falando do Matheus Nascimento aqui. Não, é diferente. Matheus do Buchecha e do Cidinho é bem diferente. O João, esse União de Marechal acabou. João, eu acho que não está disputando nas últimas temporadas. Falta de dinheiro. Infelizmente, até recentemente, nosso treinador Danilo faleceu. O presidente da minha época também já havia falecido. Fogão Denilson, o problema é que a multa dos bons argentinos é alta. E dos uruguaios também, Valdir. Uma pena mesmo, mas também não acho de muitos ex-jogadores do Botafogo. Pois é difícil achar isso. Tem vários amigos meus também que eu não acho. O Valdir aqui, isso para aqui, porque já era para ter acabado a live. Tem grana para alugar um CT e não tem para terminar a obra do Lonier? Não entendo isso. Eu não sei qual o dinheiro investido. Fala, Maurício Oliveira, meu parceiro, bem-vindo. O André, você acha que o treinador mexeu errado? Não, André, eu vi gente achando isso aí, respeito, mas ele mexeu 4 por lesão. Tá aí o Robson Brito, tá aí o Hugo também. O Maurício é maneiro, gente. É o flamenguista mais maneiro que vocês vão conhecer, parceiro. O Hugo também, Campo Grande, tá voltando, formulando. Tá bem o Campo Grande. O Marcos, fala, Fabi. Marco Antônio é talentoso, acho que vai dar certo. Tomara, se vão contratar, tomara que dê certo. O Barriga do Barroca aqui, o Roberto Moreira, exatamente. Além de ter jogado, a gente também percebe. Você estudou, ainda estuda, muito legal. Obrigado pelo feedback, Roberto. JRS, Campo Grande não fechou, inclusive meu sobrinho, primo e afilhado do Fabiano, está lá no Sub-17, exatamente. Meu afilhado, Gilberto Natan, 17 anos, bom de bola,
tá lá no Campo Grande. Fiz esse meio campo aí para ele fazer o teste. Fez, está indo bem. Tomara que arrebente, que é um grande botafoguense. Carlos Augusto, Fabi, boa noite. Excelente live, como sempre, em relação ao Kaique. Qual o mistério no contrato desse atleta? Porque o Botafogo só renovou até o fim do Carioca. Abraço. Parece que é por conta do salário, para não aumentar tanto. Que aí, depois do fim do Carioca, renova até dezembro. Aí, um salário mais alto como jogador profissional mesmo. Valeu, Carlos. O Francis Marques, um abraço para a galera de Juazeiro do Norte, Ceará. Um abração para vocês aí em Juazeiro. Valeu, Francis. Um abraço para você. O Fernandão de Goiás tem problema com doping aí, tem que se resolver. O Argue, os caras estão mostrando que são profissionais até no plágio. Jogou no ar, Rafael Carioca, todos pensavam que era cabeça de área. Boa. André, o Rickson saiu mancando. Não sei se machucou, mas saiu mancando. Barriga do Barroca aí presente. O André, pena que cheguei agora, live excelente. Foi muito boa, mas você pode ver desde o início. Galera, muito obrigado. 1h37 de live, uma live que deveria durar 1h15, mais ou menos. Amanhã, 10h30, ao vivo, redação do Bandeira, onde você se sente representado, onde você interage, mesmo quando não tem notícia do Botafogo. E quando tem, a gente traz aqui. Para quem chegou agora, eu fecho a live informando que o Pedro Castro ainda trata lesão, uma lesão que não é tão simples. O Guilherme Santos está na transição e o Ronald treinou hoje com o pessoal que não jogou ontem contra o Vasco da Gama. Amanhã, 10h30 da manhã, ao vivo, redação do Bandeira. Abração, saudações alvinegras. Valeu, Carlos Renato. Valeu, André Luiz. Valeu, Valdir. Valeu, Ocimar. Tamo juntos. Valeu, galera. Saudações alvinegras. Berto, um abração pra você aí, Juazeiro, na Bahia. Valeu!